conversando. Mais uma vez um gol importante, né? Mais um gol importante. É outra vitória para a nossa equipe. Graças a Deus a gente pôde, no final do jogo ali, fazer mais um gol. Com a marca do Corinthians, né? Que é muita raça, muita luta e nunca desistir. E continuar nessa pegada, mantendo aí para poder chegar na parte de cima, se Deus quiser, e brigar por coisas grandes, porque é isso que o Corinthians merece. Fechou, parabéns.